finalmente. Essa é a tal da truta salmonada ou é salmão? Mesmo? Essa é salmão. É salmão mesmo? Não é atum? É salmão dos dois? É importado isso? É vietnã, oi. Vem do Chile? Pode falar, mãe? Ah, é? Mãe, você vai trabalhar com piada. Dá pra ver pela cor, né? Que é mais brilhante. Agora que você sair, você tem que te pedir um favor. Beijo. Olha o tamanho disso. Nossa, muito grande. Então, essa é salmão. Eles não trabalham com truta salmão. Tem muito restaurante. Ah, não é daqui, né? Essa é do Chile. Eu vi tirando. Olha lá, meu Deus. Quanto pesa um desses? 3 quilos? 3 quilos e meio? 3,5. Imaginei. Bonito, hein? Cuidado dele com o peixe. E um lado dele é bem curativo. E o outro lado é bem escuro. Lots of people.
Só gravando aí. Isso é lixo, né? A espinha e a cabeça é lixo. Só aproveita aí. Caramba! Só aproveita aquele miolo que ele apontou. Toda aquela parte branca ali, ó. Toda essa parte branca joga fora. E o outro, e a outra aposta, né? Mas assim, toda a parte branca. Aula de sushi hoje.